cobertura da defesa do Gipão. Permite a bola chegar aos pés do Sérgio Baiano. Tá. A intenção era ótima, mas não conseguiu. Ainda assim, olha a Juazeirense respondendo no contra-ataque. Luiz Soares botou a bola na frente. Ele perdeu a corrida ali pro Sérgio Baiano. Na marcação, Sérgio Baiano, Tassiano, olha pra área, cruzamento pro Ademir, sobe, antecipando o Sérgio Baiano, colocando pra fora. Em levantamento, subiu ali o Sérgio Baiano, afastou de cabeça. Sérgio Baiano trabalha com o Jean. Sérgio Baiano levanta pra frente, busca o campo de ataque com o Igor Bade, a bola passa por ele.